caminhoneiro vai freando aos poucos a máquina de 8 eixos que carrega toneladas de alimentos de um lado a outro do Brasil. Sempre que ele vai pagar em qualquer pedágio, ele faz questão de agradecer. Só que como o fim de ano se aproxima, ao pegar o troco da passagem, ele agradece sorrindo para a operadora e diz: Feliz Natal. Dentro da cabine está a Daniele. Neste ano, ela vai passar o Natal trabalhando, já que sua função é essencial. Daniele é colaboradora há 7 anos na Rota das Bandeiras, concessionária que administra essa praça de pedágio em Igaratá, cidade da região metropolitana do Vale do Paraíba. Confesso que no começo foi bem difícil. Meu primeiro Natal, passei aqui longe dos meus pais e eu fiquei muito mal. Mas a gente acaba se acostumando, né? Porque é melhor estar trabalhando, né? Sabendo que amanhã eu posso ligar para eles, conversar com eles, ou possivelmente se no dia seguinte eu estou de folga, eu vou lá de encontro com eles. E alguns natais, alguns anos novos, eles sempre procuraram alugar chácaras que sejam próximo da onde eu moro, para pelo menos nem que eu vá passar 1 horinha, 2 horinhas com eles. Além do aspecto religioso que o Natal significa, Natal é sinônimo de família reunida, boas risadas, abraços calorosos, celebração. Mas família por família, pode-se dizer que se tem duas: aquela que temos o prazer de ser e aquela que podemos escolher fazer parte. O que me conforta no Natal é saber que meu pai, minha mãe, meus irmãos, meus sobrinhos estão todos reunidos, sabe? E querendo ou não, minha família é eles, só que aqui também eu tenho minha família, né? Meus colegas de serviço, que muitas das vezes nos apoia, sabe? Quando a gente não tá bem, sabe? Que a gente às vezes precisa de uma palavra amiga. Mas amiga de verdade é aquela pessoa que nos ama mesmo antes de nascermos e até mesmo depois de adultos, faz com que a distância física não seja nada em comparação ao intenso e verdadeiro sentimento do que é ser mãe. Que tem para te falar, filha, nesse Natal, apesar da distância, mas a gente tá sempre próxima no coração, interligada uma com a outra. A mãe te ama, o pai ama também, todos nós amamos você. Você é fundamental, você é principal, você é tudo para mim e para nós todos, viu? Eu te amo, viu? Eu digo para você, falo para você, e sem medo de errar, a mãe ama você, sempre amou. Minha mãe é guerreira. Desde muito nova, minha mãe sempre falou pra mim: filha, vai atrás dos seus sonhos, vai ser independente. É tão bom você ser independente, você ir atrás dos seus objetivos, sem precisar de ninguém. Só a Daniele, que é uma trabalhadora essencial, que está aqui no Natal, mas tem outros colegas como ela, né? Estão aqui, a equipe da Rota das Bandeiras, que atende a gente, e outros milhares como eles estão atendendo a gente neste feriado de Natal aqui, que não pode estar com sua família. E a gente fez um mimo para vocês, eu quero que vocês recebam de muito coração, é um carinho da TV Novo Tempo, de agradecimento, não somente pelo hoje, por dia de 24, mas tantos outros feriados que vocês atendem a gente, sempre sorrindo, sempre dando bom dia, boa tarde, boa noite. Essa aqui é uma cesta de Natal, então recebam, levem para suas famílias e desfrutem. É um presentinho, um presente da Novo Tempo.